O porco é um animal evoluído do javali selvagem. Ele é um animal onívoro e digere bem todos os alimentos. O porco possui patas curtas, com 4 dedos cada uma, e com cascos. O porco possui 44 dentes, e seu focinho é feito de cartilagem. A pele é espaçada e recobre uma grossa camada de gordura. Suas cores variam de acordo com a raça. Pode ser preto, rosa e marrom claro. Em média, o porco mede 1,5 m, pesa de 100 a 500 quilos e sua expectativa de vida é de 12 a 15 anos. O porco normalmente é um animal calmo, tranquilo e de movimentos pouco graciosos, devido ao seu tamanho e ao seu peso. Uma outra característica marcante é o seu mau cheiro, pois o porco possui glândulas espalhadas por todo o corpo e que exalam esse odor. O interessante é que o mau cheiro dos porcos serve para que se comuniquem com outros porcos de sua espécie. O porco adora tomar banho de lama, isso porque refresca e reduz a temperatura corporal.